Fala galera, como é que vocês estão? Beleza? Mano, é o seguinte, os videozinhos vai pro meu canal. Tô aqui com o Carioca. Fala Carioca, fala comigo. Aí, a todas as pessoas que acompanham aqui o canal do Rafa, lhes desejamos uma boa tarde. Oh, eu pensei que ia soltar aquele verso que toca no coração, né, gente? Eu tô aqui na oficina, está gravando um conteúdo, né, pro canal lá da LMC. Eu queria agradecer todo mundo que foi lá, comentou, se inscreveu. Tô com a equipe aqui trabalhando. Tá com o Ace ali, a Taveirinha tá ali naquela Suzuki, o Chico tá ali atrás. Olha como é que a oficina tá base aqui, né? E o Jackson tá aqui instalando alguns acessórios de inverno aqui nessa moto. O vídeo que a gente tá gravando lá pro canal, que vai nesse próximo sábado, tá aqui com o John John da 96 Films. Ele tá na produção do vídeo. É bem legal. É dicas de inverno, entendeu? Como você que tá pensando em vir pra cá trabalhar de motoboy, pode estar enfrentando então, começando aí nas duas rodas, na época de inverno. Então a gente tá dando dicas de acessório, o que você instalar na moto, o que você veste. Por isso que eu tô todo equipado aqui. Só faltou a bota aqui, mas eu já mostrei no vídeo, já tirei ele. Mas enfim, tamo aqui então. Então eu queria convidar vocês aí, galera, pra se inscrever no canal, tá bom? O link tá na descrição. Eu vou deixar o primeiro link aqui. Se inscreva lá no canal, dá uma moral lá. E acompanha com nós, porque vai vir muito conteúdo da hora. Vocês querem conhecer um pouquinho mais da nossa rotina aqui dentro da oficina? Motovlogs, reviews de moto, acessório, equipamento. Dicas pra você que quer trabalhar de motoboy aqui. Mano, muito conteúdo bacana, muita ideia legal. E não vou estar trazendo nesse canal, vou estar trazendo no canal da LMC, beleza? Hey, Ace Ventura, how are you, my friend? Oh, good, oh, good, busy, busy. I want to invite you for one of my videos on YouTube. On YouTube? Yeah, we like to do some reviews, accessories, yeah. Equipment. Perfect. So, yeah, in some English content. Some English content. Yes. My English fans out there, you know, the English support is for exactly, LMC. Exactly, man. You are the right person. We're just gonna need you to you know, change your put LMC and all these things. Yeah, this is what I'm talking about. So Ace is the only gringo here. Gringo. Yeah. Hey, don't swear in my video, man. Oh, damn, I'm sorry, man. Tô aqui, não. O Carioca também é gringo, pô. Carioca também é gringo. Yeah, from South America, but he is gringo. Aqui, ó. A oficina aqui tá bombando. E aí, Andrezei? Hoje dia de gravação. Cadê o André, cara? Dia de aí, gravação calma. De vídeo aí pra nós aí, mano. Tá pegando... Rafa é modelo, né, pai? Modelo. Aí sim. Pô, você vai apresentar pra nós o novo contratado da LMC. Só jogador cara, né, o Diogão? Aí. Seja bem-vindo ao time, pai. Você tá doido. O que, que é o job do Diogão aí agora? É o controle de qualidade, né? Oh. Aí sim. Qualidade né? Total. É o manager aí, né? Quando o cliente chega aqui, o que acontece? Daí? Então, agora é o Diogão que vai atender o pessoal que chega aqui. Ele vai passar pra gente ali dentro, ali pra mim, pro Guilherme ali, o que o cliente quer. Daí, na hora que a moto sair, ele vai verificar, né, se tá tudo certinho, que os mecânicos fizeram ali, tá? Aquela assistência 100% aí. Você então, é doido! Tá isso aí! Tamo junto, moço! Lá de Goiás pro mundo, hein, velho? De Goiânia, hein? Vamos que vamos! É louco! Deixa eu mostrar uma rapaziada aqui, ó, dá um salve aí, mano! Beleza? Beleza! Suave na nave? Suave! Como é que tá o atendimento aí? Só melhorando? Melhorando, tá muito bom, velho! Agora nós temos que expandir as rampas, né, mano? Pra ver se agiliza mais e mais. Agiliza mais, mas tá ótimo! É isso aí! Tô com o Luciano aqui, mano! Esse cara aqui, ó, vou falar pra você, confiou na gente aí, trouxe uma moto zero. Cadê a bichona? Aí, ó. Caraca, olha aí, gente. Essa aqui é 2021. Essa moto aqui custa quase 5 mil libras, velho. O cara tirou ela da Honda hoje, né, Luciano? Foi, peguemos lá hoje. Pegou a motinha, o trouxe aqui. Foi lá, buscou pra nós. Uhum. Trouxe aí, agora... Vai instalar tudo? Tudo, alarme, tracker, hot grip, Murphy. Nossa, sabe, a galera, é justamente o que eu tô falando. O vídeo que nós estamos fazendo hoje ali, Luciano, é dando dica pra galera que quer trabalhar de motoboy. Porque, tipo assim, eu vejo muita gente agora que tá começando a trabalhar por conta... Acabou os outros trabalhos, por enquanto, por causa do corona. O pessoal nunca vê nem andou de moto. Então, sim, compra uma moto, já faz o seguro e já vai trabalhar. Não equipa, não compra uma jaqueta, não equipa a moto. Então, pra você ver, ele comprou uma moto nova. Todos esses acessórios que ele falou...
acessório para ajudar ele no dia a dia, que é aquecedor das mãos, acessório de segurança para a moto, que é um tracker, um alarme, né, que é bom. Roupa, você tem toda a roupa. Galera, o tracker é fundamental, né? O tracker, o alarme é o principal, né? Caso, você imagina, você investir uma grana dessa nessa moto. Daí chega aí um vagabundo, leva a bichinha. Eu vejo muita gente que compra moto, às vezes num dia, no outro dia rouba a moto e não acha porque não tem um tracker. É verdade. E vale o investimento, né, cara? Às vezes encontra detonada, destruída, e gasta uma grana pra arrumar. Quando acha, né? E aí, essa moto aqui, o que você acha? Já andou nela já? Só um pouquinho lá. Pra passar de dentro da loja e entrar na van. Você ainda então não teve a experiência ainda de andar nela ainda, não? Conheço aqui ainda não. Andei com meus amigos, é muito confortável. Essa moto aqui, hoje em dia, aqui, galera, é de questão de conforto e... Eu não sei em questão de autonomia, assim, sei lá, econômico ou não, mas em questão de conforto, eu acho que não tem nenhum, né, que ganha. Não, conforto vale a pena, né, cara? Olha, a gente trabalha aí 10, 12 horas. Olha o tamanho dessa moto, mano. Você tá doido. Linda, linda, viu? Ué, parece a Catarina do Vai Favela, né? Parece. Tem como você mostrar pra nós aqui o esqueminha do vidrinho que levanta, abaixo? Tá, ah, depois eu vou fazer um review dela, então, beleza? Valeu, um abraço. Cara. Tamo junto. Trabalho de motoboy em Londres, chuva, frio, neve, moto toda despreparada, roupa inadequada, capacete de verão, não, tá tudo errado. Vem comigo que eu vou dar uma dica pra você como enfrentar o inverno aqui sobre duas rodas na Inglaterra. Bora!